Desejo a vocês um belo dia, andando na companhia do nosso Salvador, que nos quer bem, vai tudo bem. Bom dia, galerinha! Bom dia! Um bom domingo para vocês! Tudo bem com vocês? Katia, tá tudo bem. Espero que com vocês também esteja tudo bem. Hoje, a tia vai falar sobre a água. Quem aí gosta de beber água? Água é muito bom, não é? A tia adora água. E a gente tem que beber água todos os dias, hein? Bora beber água. E sabe, a tia vai contar hoje sobre a água e sobre uma pessoa muito especial. Será que alguém sabe quem é? Deixa eu ver. É ele mesmo, Jesus. Alguém aqui sabia que ele é a nossa água da vida? Então, Jesus Cristo é a nossa água da vida. Ele é a nossa fonte eterna de vida, né? Quando a gente corre, quando a gente pula, brinca muito, então, a gente sente muita sede, né? Não sente? Aí a gente vai logo, pega a água e vai e bebe a água. Quando a gente bebe a água, a nossa sede acaba, né? O nosso corpo se refresca e a nossa sede acaba. Assim é Jesus Cristo. Nós devemos orar, nós devemos ler a Bíblia, né? É assim que a gente mata a nossa sede da palavra de Jesus, né? Agora então, vamos fazer uma oração? Vamos juntar nossas mãozinhas, fechar nossos olhinhos e falar com o Papai do Céu? Vamos lá! Senhor meu Deus, meu Pai, muito obrigada por este dia. Muito obrigada pela nossa aulinha. Muito obrigada pelo papai, pela mamãe, pela nossa família. Muito obrigada pela nossa igreja. Abençoe nossos amiguinhos. E em nome de Jesus. Amém. Um beijo, crianças. Tchau.